Voltei, pessoal, voltei. Ah, não, esse cara aqui de novo. Também não concordo, não. Eu acho um absurdo, né? Um Mole. absurdo isso aí. Eu sou contra isso, sou contra mesmo. Esse cara só passa coisa fácil, querendo uma coisa difícil pra fazer. Concordo, concordo. Um absurdo. O professor tinha que refazer esses princípios aí e passar as coisas mais difíceis que os alunos pedem. Também acho, também acho. Bem, vamos lá de novo. Vamos lá brincar de novo. Terminar de brincar. Que é só isso pra gente brincar mesmo. E depois tirar férias. Ih, rapaz, eu nem sei. Qual foi a questão que eu parei? Na oitava, foi? Sétima? Quinta? Sexta? Já esqueci. Eu acho que foi na oitava. Eu acho que foi na oitava. Cara, o cara não sabe nem qual foi, velho. Que isso? Eu não lembro agora qual foi. Acho que é a oitava pra fazer, né? Não, eu fiz a oitava. Eu acho. Oi, você fez essa? É, então. É a nona, então, pra fazer. Lá vamos nós pra nona. Vida difícil. Bem, vamos lá. Então, calcule o determinante da matriz A. Aí a matriz A tá aí, essa coisa linda aí. Nada demais, nada difícil. Então, calcular o determinante dela, a gente pode calcular. Lembrando, ela é uma 4x4, tá? Como ela é maior que 3, a gente não pode usar essa russa, a gente vai poder ter que usar agora só SO ou Laplace. Se usar XO aqui, a gente teria que inverter linha, tá? Ou botar um sinal de negativo na frente e essas coisas. Como ela tem uma linha inteira aqui, quase toda compreendida de zeros, exceto um número, então a gente pode usar a Laplace aqui que fica mais fácil. Então, determinante, tá? E A vai ser igual a... Como é a primeira linha, então eu vou usar só a primeira linha. Então, o A, 1, 1. Vezes o cofator 1, 1 mais A 1, 2, vezes o cofator 1, 2, mais A 1, 3, vezes o cofator 1, 3, mais A 1, 4, vezes o cofator 1, 4. Pronto. Feito isso, a gente vem aqui. E faz determinante de A vai ser igual. A1 é quanto? O A1 é zero. Se o A1 é zero, então eu cancelo isso aqui. Não preciso disso aqui. O A12 é quanto? Menos 2. Então vem. Menos 2. Vem com nós, menos 2. E nós é bom. Vezes o cofator A12. Cofator A12 é menos 1 elevado a 1 mais 2 vezes o menor complementar de 1, 2. E quem é o A13? O A13 é zero, então cancela. Quem é o A14? É zero também, cancela. Pronto. Só fica só isso aqui. Então, o determinante de A vai ser igual menos 2 vezes 1 mais 2 é 3. Então, menos 1 elevado a 3 vezes. Aí a gente tem que ver quem é a matriz, quem é esse menor complementar. O menor complementar, a gente cancela a linha do elemento e cancela a coluna do elemento. Primeira linha e a segunda coluna. Tá? Feito isso, o que sobrou, a gente faz a conta. Então, 1 menos 1 e 3. Aí depois tem 3, 0 e 4. Depois tem 0. Menos 1 e 1. Feito isso, a gente vem aqui
Repete a primeira coluna. Menos 1 e 3. Repete a segunda coluna. 3, 0 e 4. Diagonal principal. 1, 2, 3. Aqui tem 0, então fica 0. Aqui tem menos 9. E aqui tem 0. Então fica 0 aqui. Agora diagonal secundária. Então, diagonal secundária está aqui 3 vezes 1 vezes 1. Que dá 3. Mais 1 menos 1 dá menos 1. Vezes 4 dá menos 4. Então, menos 4 aqui. Menos, mais 3, não, menos 3 aqui. Larari, larari. Isso aqui é menos 3. Aí aqui tem 0. Então qualquer coisa que tenha 0 vai ser sempre zerado. Então 0 aqui. Disso aqui tudo a gente tira menos 7. Isso aqui tudo a gente tira menos 9. Então determinante de A vai ser igual a menos 2 vezes menos 3, menos 1 elevado a 3, 3 é ímpar. Se 3 é ímpar, então continua como menos 1. Menos 1 aqui. Vezes o determinante aqui. Aqui vai ficar menos 9 menos menos 7. Diagonal principal menos diagonal secundária. Menos por menos dá mais, então 9 menos 9 mais 7. Menos 9 mais 7 dá menos 2. Okay? Então aqui a gente fica com menos 2 aqui. Fecha parênteses. Então, determinante de A vai ser igual a menos por mais, menos por menos, mais. Mais por menos, menos. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. Prontinho. Menos 4 como resposta da nona questão. Beleza? Alguma dúvida? Não, hello. Hello. Posso passar? Calma aí, vou tirar foto aqui. Pode ir aí, de boa. Pode passar. Ok. A próxima é: calcule x a fim de que o determinante da matriz A seja nulo. Método normal. 3 por 3, vamos calcular devagarzinho. Ó, vou fazer aqui da maneira diferente dessa vez, vou fazer pro Xió aqui para brincar, já que ali é o primeiro termo. Então, faz tempo que eu não mexo com o Xió, vamos mexer com o Xió aqui. Aqui é 1, né? Então, eu faço aqui, ó, isso aqui e isso aqui. Então, a matriz A agora, ela vai ser 9 menos 2 colunas vezes a linha, 4. 4 menos coluna vezes a linha, 4. X menos coluna, 2 vezes a linha, que é 6. E aqui a gente vai ter X menos 7 menos coluna 1, linha 6. Isso aqui é só para brincar, não precisa fazer assim não, tá? Isso aqui é só para a gente brincar um pouco com outra coisa, para ficar divertido. Então A vai ser 2 vezes 4, 8. 9 menos 8, 1. Eita, apareceu 1 de novo. Aqui vai ter 4 menos 1, ou 4 vezes 1 é 4. 4 menos 4, 0. Aqui é 0. 2 vezes 12, ou 2 vezes 12, né? 2 vezes 6, 12. Então aqui é x menos 12. E o lado de cá a gente vai ter x menos, sinal do menos, 6 vezes 1 é 6. 7 menos, menos 7 com menos 6, sinais iguais, conserva o sinal e somos. 7 mais 6, 13.
Aí fica assim, olha. Bem facinho, olha. Coisa linda. Daí a gente faz diagonal principal vezes a diagonal secundária. Só que a diagonal secundária, ela zera. Porque tem um zero, então ela zerou. Fica só a diagonal principal. Quem é a diagonal principal? X menos 13. Como ele quer que seja nulo, então x menos 3 é igual a zero. Logo, x é igual a 13. Acabou. Questão. Que questão difícil. Tem que passar as coisas mais difíceis, tá? Muito fácil para vocês. Muito fácil. Tem que passar as coisas mais difíceis. Beleza? Isso é um jeito de você ver. Tem outro jeito de você ver, que é o seguinte, ó. Aqui eu fiz pro Xiô, tá? Você poderia fazer por Sarrus também, ir lá e fazer Sarrus, tranquilão. Ou vocês poderiam fazer o seguinte, que é o seguinte, ó. Lembrando, para uma matriz ela ser nula, tá? Ela tem algumas coisas para se obedecer. Ou ela tem uma fila de zero, então tipo 0 e 0, 1, 2, tá? Ela tem uma coluna, uma linha de zeros. Isso aqui vai dar matriz zero. Não tem o que fazer. O determinante vai ser zero. Ou ela tem 1, 2, 1, 2, linhas iguais, tá? Ou colunas iguais. Nesse caso aqui eu botei coluna, então duas colunas iguais. Isso aqui vai dar zero também. Ou ela tem filas múltiplas. Então aqui eu teria 1, 2, aqui eu teria 3 e 6. Se você fizesse essa conta, você vai ver que também vai dar zero. Tá? Então, ela é múltipla, ou ela é igual, linhas iguais, ou ela tem uma fila de zero. Olhando para a questão, vocês vão ver. Não tem como ter uma fila de zero, tá? Por quê? Porque aqui tem 1, 2, 1. Aqui tem 4, 9, 4. Aqui você tem 6, x e menos 7. Então, isso aqui, x menos 7. Então, isso aqui não tem como dar zero. Uma fila de zero. Então, isso aqui a gente descarta. Tá? Fila múltipla. Se a gente olhar, a gente vai ver que não tem como ter fila múltipla. Por exemplo, aqui é 1 vezes 2 vezes 8. 1 para 2 tem que multiplicar por 2. 2 vezes 1 é 2. 4 para 9, não tem como. 2 vezes 4 é 8. Se aqui fosse 8, daria, mas como não tem, então não pode. Então a gente também cancelaria essa ideia. Sobraria só a ideia de filas iguais. Se a gente observar, ó, a gente tem 1 na primeira coluna, 1 na terceira coluna. A gente tem 4 na terceira coluna, na primeira coluna, 4 na terceira coluna. Aí tem 6 na primeira coluna e a gente tem x menos 7 na terceira coluna. Então, o que é que eu precisaria fazer? Simples. X menos 7 é igual, tem que ser igual a 6, né? Porque se ele for igual a 6, vai zerar, porque vai ficar com duas colunas iguais. X menos 7 é igual a 6, então x tem que ser igual a 6 mais 7. Logo, x tem que ser igual a 13. É um jeito sem precisar fazer conta nenhuma do determinante da matriz. Só observação. Beleza? Alguma dúvida? R de não. Não, não, Opa! você só passa coisa fácil. Exato, aí. Aluno consciente é outra coisa. Beleza, posso passar, né? Então vamos lá. Passando aqui, a gente tem a 11ª questão. Sabendo que A é uma matriz quadrada de ordem 3 e o determinante de A é menos 2, então calcule o valor do determinante da matriz 3A. Beleza. Se vocês olharem lá as regrinhas dos determinantes, vocês vão ver que tem um determinante lá que é a seguinte, uma das propriedades, né? Toda vez que for multiplicar a matriz inteira, toda a matriz, por um número, então você vai ter que o determinante dessa matriz vai ser o número elevado à ordem da matriz vezes o determinante da matriz
original, tá? Então, aqui a gente tem 3A. Então, determinante de 3A vai ser igual o número que está multiplicando a matriz, então 3, elevado à ordem da matriz, a ordem da matriz é 3, então elevado a 3, vezes o determinante da matriz original, determinante de A. Então, o determinante de 3A vai ser igual a 3 elevado a 3 dá 27, vezes, quem é o determinante de A? Menos 2. Então, vezes menos 2. Tá aqui o bonitão. E isso vai dar mais por menos dá menos. 2 vezes 7 dá 14. 4 aqui é 1. 2 vezes 2, 4 é 5. Então, menos 54. Essa aqui é a resposta da 11ª. Só passo questão fácil para vocês. Que é isso, rapaz? Não posso fazer essas coisas, não. Alguma dúvida? Isso aí eu só usei regras determinantes, tá? Então, aqui fica bem claro. Beleza, posso passar? WS. Pô, é WS, mano. Rapaz, cara. Eita, olha. Cara, tá tão acordado. O cara aperta W ao invés do cachaça de sono da pente, mano. Complicado. Esse Rodrigo só vive dormindo, mano. E a conversa é essa que apertou errado. A conversa é essa. Isso aí foi o automático. Ligou, foi lá, apertou o botão dormindo assim. Aí, pô, aí saiu o W. Eita, cara, bateu o W. É complicado, véio. É Esse cara só complicado. dorme, esse Rodrigo, é muito baiano. É isso. Aí é osso, velho. Aí é osso. Aí complica, velho. Dá uma tristeza no coração danado. É complicado. Ó, 10ª, tá? Então vamos lá. Considerando a matriz quadrada, A, tá? Abaixo, então, D, det de A seja determinante. Calcule o valor de 5 vezes determinante de A, tá? Nossa, que coisa difícil. Nossa, ah, mas é difícil, muito difícil. Eu faço coisas só difíceis para os meus alunos. Não é coisa difícil. Tão difícil que dá até pena. Dificuldade múltipla. Aí a gente vai ter diagonal principal, diagonal secundária. Aí tem 7 vezes 4 dá 28. 3 vezes 12, vezes 2 dá 26. Mais por menos, menos. Então, 28. Menos diagonal principal, menos diagonal secundária, que é menos 26. Aí eu vou ter 28, menos por menos dá mais, 26. 28 mais 26 dá 54. Pronto, já achei o valor do determinante de A. O que é que eu preciso agora? Multiplicar por 5, porque é aquilo ali que está dizendo. Então eu vou ter 5 vezes 54. 5 vezes 54 dá 5 vezes 4, 20. 0 aqui é 2. 5 mais 5, 25, 2, 27. Então, 270. Essa aqui é a sua resposta. Letra C. Nossa, como eu faço coisa difícil. Como eu sou pessoa que bota coisa difícil. Ai, ai, meu Deus. Alguma dúvida não, né? Porque ninguém vai ter dúvida nisso aqui. Vai ter dúvida nisso aqui. E aí a gente tem, né? Dúvidas. Que é normal. Não, amiga, não. É só a primeira unidade. Não vem continuar assim, não. Só a primeira unidade. A partir da segunda, vocês vão ver um bolo de assuntos aqui que vai ser bola de neve. Vai ser efeito bola de neve. Vocês vão ver assuntos tão. Mas assim eu não passo essa coisa fácil.
tá falando que então, vai passar coisa difícil. Não, tô dizendo que eu vou passar coisa difícil. Olha aí. Olha a interpretação errada. Interpretação errada da situação. Eu disse que eu faço coisa fácil, mas eu não disse que ia ficar na maciota. Entendeu? Tem que, ficar na, aqui, tem que ficar na maciota mesmo. E é só na calmaria. Só não, coisa fácil. Não, eu só passo coisa fácil. Mas tem que passar assunto pra vocês, pra vocês ficarem felizes. Eu passo coisa pra vocês ficarem felizes. Eu passo coisa preza não, preza não. A gente se contenta com pouco. Não, não. Tem muitos alunos aí que... Não, pra não, não exigir muito do professor, sabe? Para o professor não ter que cansar muito a cabeça. E, não, mas é Rodrigo mesmo. Rodrigo é um cara que, rapaz, se não botar muita coisa, ele reclama. É um mala, reclama. Ó, e tem, ainda tem a Lana que tá aí só caladinha, mas ó, só de saque. Se eu vacilar, aqui, já sabe. Ó, ó, viu aí? Já entrou, viu aí? Como eu falei, tá só no chat, viu? Rodrigo, você é mala, Rodrigo. Não adianta, não. Tá escrito em você. Tá escrito assim. Tá escrito. Não adianta correr, não. Olha aí. Isso. Bota aí mesmo. Esculambe. Depois, quando você reprovar aí. Só a Alana que não reprova. Depois que vocês todos reprovam, depois a Alana, só a Alana passa, vocês não reprovam. Ótimo saber. Ai, ai. Ó. Pronto, posso passar, né? Última questão para a gente poder ficar de férias. Tá aí. Resolva a equação. Aí resolve isso aí. É isso aí, vocês resolverem isso aí. Não precisa resolver. A ideia aqui é a seguinte, ó. X. Eu vou fazer ela direto, mas todo mundo, só de olhar para ela, você já sabe quais são as respostas. Eu não precisaria nem fazer. X. 4. Aqui é X. 4 e 4. Aí, a gente vem e põe aqui fora o primeira coluna e a segunda coluna a gente também repete. Facinho. Diagonal principal, três diagonais principais aqui, uma, duas, três, x vezes x ao quadrado, vezes 4, 4x ao quadrado, mais 4x, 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 2x, 4x ao quadrado. Então, 4x ao quadrado aqui de novo. Mais x, 2x, x ao quadrado, mais vezes 4, 4x ao quadrado. Somando isso aqui tudo, eu tenho 4 mais 4, 8, com 4, 12. Então, 12, 12x ao quadrado. Essa aqui é a diagonal principal. Aí a gente vai para a diagonal secundária. A diagonal secundária está aqui. Esse aqui. X ao quadrado vezes 4, 4x ao quadrado. Aí aqui tem x vezes 4, 4x vezes 4, 16x. Então aqui 16x. E aqui tem x vezes x ao quadrado vezes x ao cubo. Fiz ao cubo aqui. Tranquilão. Então, mais aqui. Prontinho. Montei. Depois de montada, agora a gente só precisa armar a conta. Então, a gente vem aqui, aí faz. Diagonal principal, 12x elevado a 2, menos diagonal secundária. Ao invés de eu colocar do jeito que está aqui, abrir parênteses e colocar, só faço, vou trocando os sinais. Então, está positivo, fica negativo. Então, x elevado a cubo. Está positivo, fica negativo, menos 16x. Está positivo, fica negativo, menos 4x elevado a 2. Isso tudo aqui tem que ser igual a zero. Ajeitando a conta, então. Maior potência na frente, então x elevado a 2. 12x ao quadrado menos 4x dá 8x. Então, mais 8x elevado a 2,
menos 16x, isso tudo aqui é igual a zero. Feito isso, a gente tem o seguinte, ó, todos os números aqui estão com o x. Então, eu vou botar o x em evidência. Colocando x em evidência, eu tenho x elevado a 2, x elevado a 3 dividido por x, dá x elevado a 2. Então, fica menos x elevado a 2. X elevado a 2 dividido por x dá o próprio x. Então, 8x menos 16x dividido por x dá o próprio 16, esquece o x. Isso tudo aqui é igual a zero. Ok? Fiz isso aí, aconteceu essa coisinha linda aí. Feito isso, eu tenho uma multiplicação de dois termos. Aqui é o primeiro termo, ok? E aqui é o segundo termo. Uma multiplicação de dois termos vai ser igual a zero sempre que ou o primeiro termo é zero, então x é igual a zero, ou o segundo termo é zero, então menos x elevado a 2 mais 8x menos 16 é igual a zero. Então já achei uma resposta aqui, ó, x é zero, tá? E agora eu vou achar a outra. Fazendo essa conta, então a gente vai para delta. Lá vamos nós para a Bhaskara brincar. B ao quadrado, 8 elevado a 2, menos 4 vezes A, que é menos 1, vezes o C, que é menos 16. Então, delta vai ser igual a 8 elevado a 2, 64. Menos por menos, mais por menos, menos. 4 vezes 1 é 4, 4 vezes 16, 4 vezes 6, 24, 4 aqui é 12, 4 vezes 1 é 4, 1, 2, 6. Então, 64. 64 menos 64, isso aqui é igual a zero. Então, eu vou ter x igual menos b, então menos 8, mais ou menos raiz quadrada de delta, que é zero, raiz quadrada de zero, dividido por 2 vezes o a, que é menos 1. O zero é zero, então não preciso fazer mais nada com isso. O x fica único. Então fica 8 menos 8 dividido por 2 vezes 1 dá 2, mais por menos dá menos. E menos por menos dá mais. Então x vai ser igual a 8 dividido por 2, 4. Pronto. Tá aqui a primeira, tá aqui a segunda resposta. Ou x é 4 ou x é zero, tá? Precisava fazer essa conta toda? Não, só era analisar a questão. Se vocês pararem e olharem aqui, vocês vão ver, vocês têm uma fila inteira com x. Tanto assim quanto assim. Obviamente, o x, se o x for igual a zero, vocês já teriam uma matriz nula, não tem nem mais o que fazer. Outra ideia era, aqui é 4, aqui é 4. O que é que falta aparecer aqui em cima? Um 4. Então, toda vez que o x for igual a 4, você teria isso tudo aqui sendo 4, tá? Toda essa fileira aqui era 4 e toda essa fileira seria 4. E essa aqui também aconteceria de toda essa fileira ser 4 também, o que transformaria ela numa matriz nula. Então você teria essas duas sem precisar fazer a conta, já saberia qual era a resposta. Com a conta, tá aí a resposta. Beleza? Alguma dúvida? Então, toda a dúvida do mundo. Que é isso? Né, não, tô zoando, tô zoando. Sei lá, é Ah, uma que coisa bom. nem. Só passo coisa fácil, rapaz. Faço nada difícil. Eu olho para vocês e passo coisa fácil para vocês ficarem felizes. Pronto, com isso a gente encerrou essa parte aí. Com isso a gente passou. Por isso, todo mundo tá feliz, todo mundo tá contente, todo mundo tá feliz, entendeu? Posso passar isso aqui ou vocês estão copiando? Posso passar, né?
Chama a Rayane, vai, para ela acordar, por favor, professor. Rayane? É, chama ela aí. O que é, hein, Alana? Fecha a cara, guria, oxi. Que Tá vendo que ela isso? acorda? É, tô vendo. Se eu Tô tivesse dormindo, assim. tinha respondido. Vá no Mas tá. WhatsApp. Tá vendo? Ela quer fofocar, professor. Enquanto eu tava aqui na aula, não tava no WhatsApp. Aí ela quer fofocar. Ah, entendi, entendi. Não, Alana, não pode fazer essas coisas, não, Alana. Que isso? Não leva a menina pro boca, não, Alana. Que isso? eu nem preciso levar, ela já tá lá. Eita. É, e Rayane, então você é a culpada, Rayane. É complicado. Pelo menos é acertando a prova de matemática. É, tá certo. Tá certo. É, é isso aí, é isso aí, é isso aí. Ah, deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui. É, cadê, cadê? Não. Ele pode dormir daqui a pouco agora. Não, se quer dormir na minha aula, qual é? Que onde? Olha, só pra vocês ficarem. Coisa. Determinante a zero, ó. Toda vez que você tiver uma fila de zeros, tá? Então olha aí, ó. Se você tiver uma coluna com zero, ou você tiver uma linha de zeros, a matriz vai zerar, tá? O determinante vai zerar. É, se a fila for igual, se você tiver duas filas iguais, ok? Então aqui a gente tem essa fila aqui igual a essa aqui. Então toda vez que for igual, vai zerar, tá? Toda vez que for igual, isso aqui é igual a esse aqui. Então zera, ok? É, a gente tem também filas proporcionais, então quando a fila é múltipla da outra, tá? Então aqui é 3 e 7 é múltiplo de. Se eu multiplicar isso aqui por 3, eu tenho 9 e eu tenho 21. Então como ela é múltipla, vai zerar, ok? É, aqui eu tenho essa aqui, é, multiplicando ela por 2, eu encontro essa aqui. Então ela zera. Beleza? E só. É isso mesmo. O restante não zera, não. Então são três propriedadezinhas sobre zeramento de matriz. Então, talvez você quiser determinante é nulo. Então, você já sabe, se o determinante é nulo, ela segue esses três princípios. Ou a fila é zero, tem uma linha, uma coluna. Ou você tem filas iguais, tá? Uma linha ou colunas iguais. Ou você tem filas proporcionais. Uma linha é múltipla da outra. Se você multiplicar uma linha por um número, você vai achar a outra linha. Pronto. Essa era isso que eu queria mostrar a vocês. Beleza? Tranquilo, né? Oi, oi. Deixa eu sair aqui. Ficar de boa. Por quê? Porque é isso aí. Não, ainda não. Deixa eu ver se tem a prova do ano passado. Ah. Vamos catar a prova do ano passado aqui, para vocês verem como foi a prova do ano passado, 2020. Ih, rapaz, difícil é lembrar a posição do bagulho. Ah, acho que é do segundo ano, foi desse jeito. 2020, prova aberta, primeiro, segundo ano. Eu tô no lugar certo, acho que tô. Nem daí, que se vive. Aí, ele pode tirar foto. Não vai ser igual mesmo, pode tirar foto. Ai, ai. Aí a prova aí. Não é a prova de vocês, não. É a prova do ano passado. Olha como ela é linda aí. Coisa linda. Eita, a prova do ano passado. A prova aberta eu já tava com isso aqui. Eu botei a prova errada. Peraí. E nem adentro a foto dessa aqui, que nem era essa. Eita, é primeiro de idade, cara. Aí, agora sim. E a unidade. Aí, olha aí, olha. Eita, aí a prova foi assim. Foi a prova que vocês fizeram, você tem essas provas aí. Quer dizer, era pra ter, né? Aí, a prova que vocês fizeram foi essa aqui.
Que bonito, rapaz. Olha, que prova fácil. Meu Deus do céu. Não tem nenhuma matriz com 4x4. Vou entupir de matriz 4x4 esse negócio. Quero nem saber. Lembra não? Pois é. Vocês fizeram essa prova aqui ano passado. Olha, prova aberta, segundo ano. Se preocupe não, se preocupe não, se preocupe não. Vocês vão lembrar. Esse ano, agora, eu vou botar tudo 4x4. Não é de... Vou botar uma 6x6. Décima questão, a matriz 6x6, resolva. E já quer você fazer manualmente mesmo, mas vai dar trabalho mesmo. Vai ser bem divertido. Ah, da onde? Segundo ano? Ah, não lembro. Eu tive que formatar o computador, perdi um bocado de prova. Não, não lembro, não. Acho que foi em 2000 e... Do primeiro ano? Foi que 2000, 2019? Já, eu só tenho só a terceira e a quarta unidade. Eu não tenho o restante. Acabou. Perdi. Eu não tenho o restante das unidades. Eu formatei o computador em 2019 e já tá precisando quase de novo, formatar de novo. Eu tô com medo de perder tudo que eu tenho aqui. Ah, meu Deus do céu, dor de cabeça. Só para dar dor de cabeça para nós. A sorte que a maioria desses negócios já tá no meu e-mail, mas algumas coisas não estão. E eu tô com medo de perder tudo. Vai doer o coraçãozinho. Olha, tá vendo aí? Em 2021 não tem prova, tá vendo? Só tá aqui só de boa. Ah, HD externo? Ah, eu tenho um HD aqui, mas não, ainda não comprei o negócio pra botar ele dentro, não. O mala. Ia ser bem maneiro. Mas tudo bem. Vocês estão vendo aí o que eu tô vendo? Isso aqui é um absurdo, rapaz. Vocês estão invadindo minha privacidade. Uma invasão de privacidade. Vocês estão invadindo minha privacidade. KKKKKK. Que é isso, guria? Deixa eu tirar o compartilhamento aqui. Isso aqui é uma vergonha, rapaz. Invadir privacidade do professor sem ter vergonha, não. E nada, mano. Ativar nada. Essa porra aí. Tô nem aí. Esse negócio. Tá funcionando, enquanto estiver funcionando vai ficar assim, eu não tô nem aí. Se eu for ativar o Windows, significa que eu tenho que daqui a pouco vai ter que resetar o computador. Esse computador já faz, acho que um mês, eu acho, não mais que isso, é desde o início do ano, velho. Então uns 4 meses já que ele tá desligado direto. Eu não desliguei ele não, com medo de desligar e ele não ligar mais. E aí eu fico sem dar aula se ele desligar de uma vez. Então, tipo, aí tem que deixar ele ligado. Fica aí, filho da mãe. Assim, eu não entendo muito de computador, não, mas eu acho que isso não dá muito certo, não, viu? Hã? Eu acho que deixar tipo, ele ligado direto não dá muito certo, não, né? Não acumula Rapaz! muito negócio de memória. Sei. Não, mas aí eu fico limpando ele. Eu sei limpar algumas coisinhas dele. Não sei limpar tudo, né? Não sei mexer em tudo. Mas eu fico limpando os dados que eu exploro, aí eu fico limpando, tá ligado? Aí não pega muita coisa não, mas é tenso. Mas eu tô no medo do cara de ligar ele e depois ele não querer ligar, porque ele já tava assim. Ele já tava brigando pra ligar. É, faz sentido, faz sentido. Aí, tipo, pra não correr o risco dele não ligar, eu já deixei ele ligado. Ele tá ligado direto o tempo todo. Vida difícil. Fazer o quê, né? Melhor não correr o risco, né? Pois é. Ainda tem alunos com malandro que ainda quer pegar para me destruir, porque tem aí. E ainda se juntando com o Gilson, aí Paz tá no seu dando coração, certinho. viu, Alisson? Tô de paz. Eu tô, o problema não sou eu não, é você. Pois é, e ainda chamando pra fofocar na cara Ó, de pau. Alisson tem um ponto aí, viu? Enfim, a Raiane, a fofoca foi boa. Vocês eu não sei não. Aí, pronto. Aí ainda tem 8 minutos de aula. Fazer o que com 8 minutos de aula?
jogar ping-pong. Novidade. Novidade é você não dormir, menino. Novidade é você chegar assim e dizer, rapaz, vou dormir não, vou prestar atenção na aula. Isso aí é novidade. Isso aí, dormir é normal. Ah, na minha aula. Na minha aula. Quer dizer, eu nem sei se você nunca dormiu, porque tem um dia desse aí que todo mundo entrou e você não entrou. Eu perguntei, tá dormindo? Todo mundo ficou falando, tá dormindo, tá dormindo, tá dormindo. Então, eu não sei não se você não dorme na minha aula. Ontem mesmo falou quase nada, você ficou quietinho, quietinho, quietinho. E você não é de ficar quieto, então é. Aí a conversa é essa, que o bagulho bugou. É, sempre buga, né? Você escutar aí ou tá dormindo? É, percebi que desde a aula passada eu falei o nome dele, ele não falou nem um A falou. Que é isso? Que cara, pessoal, eu uso você. Imagina, imagina, imagina. Esse Rodrigo não é brincadeira não, pô. Quiser que brinque isso aí. Eita, já meteu outra pessoa. Já meteu o Carol no meio. Eita, rapaz. Olha aí, a menina tava quieta. Eu nem sei se o Carol tá hoje aqui, porque nem vi ela. É, a Carol não tá aqui hoje, não. Tadinha. Estão falando mal dela. Ah, não, tá sim. Tá ali, dormindo. Estão falando mal de você. Queria dizer não, mas estão falando. Outro que sumiu foi Jean. Jean sumiu agora. No segundo horário, Jean, eu acho que disse, rapaz, tá bom, já trabalhei o primeiro. Segundo, eu quero descanso. E foi dormir. Nunca. Não deu um pio. Você só falou agora. Não deu um pio a aula toda. Tá bom. Tá certo. Eu sempre estive. Sim. Eu tô Eu vou. ligado. Tem que ter um momento de pausa, né? Tá sim. Descansar, descansar a voz, né, não? Ah, tá bom. Tá Eu falo certo. demais, eu falo demais. Tá bom. Não sei. Não sei esse desdrobo aí. Tá bom. Tá certo. Tem vergonha não de falar as coisas erradas dessa.
Ele só não quis se manifestar, professor. Eu fiquei... É, eu fiquei com vergonha. Vergonha de quê? Vergonha de quê, rapaz? Vergonha nenhuma. Sou tímido, professor. Uhum. Ah, bom. Já vi. Quarta-feira é feriado de quê? Da próxima semana? Irado. Quarta-feira é da próxima semana. De quê? Tirar o dente. É? Tirar é dente, dentista. Menina. Ah. Né, não, né? Ai, gente, tô bronca pra essas coisas. Rodrigo, reclame não do feriado, não. Fique quieto. Fique quieto na sua, você tá falando demais. Você não entende de feriado. Fique quieto. Eu tô tirando os atrasos, porque os feriados nunca caem de quarta nem quinta. Toda vez era antes, toda vez. Agora que tá caindo quarta e quinta, eu quero que fique aí, deixa aí. Não venha reclamar, não. Bufar a Leblanc, professor. Não, não, não se pode bufar aquele boneco, não, tu é doida. Ele já bufaram o E ano passado, bufaram o W e agora bufaram o Q de novo. Tá bom, vamos desbufar ela de uma vez só, repara só, vai ficar injogável daqui a pouco. É sempre triste. Assim. Minha mono, fazer o que? Chorar. Só jogo com ela. Não tem o que fazer da sua vida, não. Menino, coisa, pelo amor de Deus. Assassino, é, só jogo com boneco assassino, professor. Aqui é Kha'Zix. Aqui é Kha'Zix, Caim, Evelyn. Dá pra matar, dá pra matar, dá pra matar. Não, Evelyn é mais chata de matar. Catarina. Matar. Verdade, eu não joguei com o Rodrigo ainda o Wild Rift. É, o Wild Rift eu não posso jogar não, porque é, já viu o que o meu celular tá fazendo nas aulas. Imagine no Wild Rift. Ele explode antes de começar. Então... Mas tá muito bom o Wild Rift. Muito bom. Eu vi um colega meu tem, eu joguei um pouco no celular dele. Maneiro. Tá muito bom. Eu ia poder jogar lá com a galera, mas não funfa não. Eu fico só no do computador mesmo, ainda brigando com o computador. Né? Vai, meu filho, aceita, não funda não. Olha, Rodrigo. Joguei um dia desse, peguei um Nasus e vi de Maria. Os caras fidaram tanto Nasus que o Nasus dava um quê? Curava a vida toda, no caso do negócio daquele. Um tuco na cabeça, tome. É, você é doido. Naquela, professor. Eu não, nem cheguei no zero, eu ainda tô level 27 ainda. Eu tô brincando ainda pra chegar lá. Tenha calma, tenha calma. Quando chegar lá, você pedra. Elo pedra, é isso que eu quero. Será? Falou, pessoas. Falou, boa professor. Semana, bom final de semana e até a próxima semana. Até.